Programa Cavalos, com Valéria Maciel. O programa de hoje tem desafio e dos bons. Dois craques, um do tiro de laço e outro da corrida de boi, vão inverter os papéis e encarar a pista. Eu acho que é difícil. Ele me disse, Chico, eu já vi que tu tá acostumado com um laço normal. O laço chumbado é um laço completamente diferente. Tem que ter uma cadência, levantar mais tranquilo. Rebolhar o laço com o teu braço muito mais aberto do que normal. Caminhei. Ó, a mão um pouco na frente, eu vou deixar ele. Ué, agora é contigo. E hoje também é dia de receber visitas aqui no estúdio. É uma satisfação, um prazer muito grande estar novamente contigo aqui. Do leilão Integração, a cabanha Oxarruas e Lascajanas, Guanabara e Recalada. Também por aqui a cabanha Fazenda do Parque, que se prepara para comemorar 20 anos. É uma data muito importante para nós, né? Na história, na raça. Então é isso, o programa está começando e eu quero demais que você fique com a gente. Facta, empréstimo rápido e fácil. Oferecemos diversas soluções de crédito, presenciais e também na modalidade digital. Na Facta, você conta com um amplo portfólio de serviços para impulsionar o sucesso financeiro, pessoal e empresarial. Nossa solidez fica comprovada pela parceria com diversos bancos e instituições financeiras renomadas. Conheça mais sobre a Facta no nosso site. Tudo planejado, friamente calculado para que a gente tivesse esse momento que com certeza vai ser inesquecível. Conseguimos reunir na pista, no Parque de Eventos Liberdade, esses dois craques do cavalo, Chico Bastos e Tayan Ávila. Temos aqui um campeão nacional de paleteada argentina, temos aqui um craque do laço com inúmeros prêmios ganhos aí, motos, caminhonetes, trator, caminhão e por aí vai. Tayan no meio do rodeio dispensa comentários. Um craque na paleteada, outro craque no laço. E a ideia pensada é o seguinte, que cada um faça a modalidade do outro. Perfeito, ótimo. Tu acha que é possível? Eu acho que é possível. Tá preparado pra correr boi? Já correu boi? Nunca corri, mas estamos preparados e vamos ver o que dá, né? Não é onde se afrouxar por qualquer não, coisa? Não, não se entregamos. Agora, talvez um ensaiozinho antes, né? De ambas as partes. A gente começa pelo laço ou pela paleteada? O que vocês acham? Para o ímpar? Pode ser? Ímpar? Para. Ganhei eu. Vamos começar pela paleteada. Feito. Vamos lá, então. Acredito que vai vir uma égua craque por aí, pra mim ter esse meu início na paleteada. Que responsabilidade, né? Primeira corrida de vaca do Tayan. Ele tem um monte de rodeio pela frente, ele não pode se machucar. A paleteada é um esporte muito perigoso. Nunca corri paleteada, vamos tentar hoje ver se eu não caio, né? Tem essa. A esposa dele tá ali, a Eduarda, já me garantiu que a agenda tá lotada, tem que ser um bicho manso. O que tu separou pra ele? O Tayan vai montar numa égua que foi semifinalista do freio. Hoje é a égua de confiança como coringa pra ensinar os nossos cavalos. A gente vê o pessoal falando, ah, isso é fácil, é muito fácil. Às vezes que uma vaca senta no brete, a gente vê aquele comentário por fora, mas de gente que nunca fez. Eu acho que é difícil. Eu vou pedir porta, mas vocês não deem porta, tá? Então é o seguinte, já vamos sair daqui só pra te ver como é que nós vamos fazer pra ficar mais fácil. Quando chegar perto do tronco é porta. Então no momento que tu pede porta, a vaca sai, não adianta tu pedir boi ou deu, não, é porta. Geralmente o que acontece? Tu entra na pista e nós vamos estar parados os dois assim, ó, junto. E aí alguém lá vai dizer assim, autorizado. Aí eu vou te dizer, quando falar autorizado, eu vou dizer, vamos, aí tu sai, tá? Sai daí, sai daqui. Estamos agora com 30 graus e aqui a gente sente
que essa temperatura ela deve estar de certo 7, 8 graus a menos embaixo da cobertura do que lá na rua. Não é em qualquer lugar que tem uma estrutura dessa. Um lugar maravilhoso. Eu acho que isso aqui é um exemplo de quem gosta realmente de cavalo. Aí eu vou chegar pra ti no final e vou te perguntar assim, ó, tu tá pronto, Tayan? E tu vai me dizer, tô. E aí tu dá a volta, aí tu dá a volta. Aí tu vem saindo, eu vou dizer, porta! E aí eu vou sair. Quanto mais coladinho tu sair na boca do brete, mais perto do boi, melhor. Tá. Vamos de novo? Mais um teste. Eu fiz o ensaio, mostrei como é que a gente ia pedir. Logicamente, o Chico passar algum dado pro Tayan, de como fazer, de como largar. É aquela coisa básica, os próprios jinetes, quando está decidido qual é a dupla da paleteada, caminham ao lado do outro e conversam e traçam ali alguma maneira de como correr para que saia a coisa a contento. Não vou, não soltem de novo, eu vou pedir porta, mas não soltem, tá? Vamos lá. Tá pronto, autorizado. Tá pronto? Porta! Isso aí, é bem isso aí. Vai me cuidando que eu vou estar. Para, rapaz. Isso aí. Ah. Pode botar a tua goma pra frente. Pode botar a tua goma pra frente. Isso aí. A paleteada, já diz paleteada, é paleta. Então o cavalo tem que estar com a paleta da vaca. No momento que a paleta do teu cavalo chegar no vazio da vaca, é muito perigoso. Tayan se prepara para aquela que será a sua primeira corrida de vaca. Tô adorando essa função. Agora quero saber o seguinte, qual o palpite de você? Será que o Tayan vai dar conta do recado? Aí tá bom, aí tá bom. E ele me alertou sempre para cuidar, para não apertar no vazio da vaca, né? Tem a possibilidade de virar uma cambota, cavalo e vaca juntos. Então, ano que vem, a Cabanha do Parque completa 20 anos e a comemoração já começa por agora. É isso mesmo, Guimarães? Que momento especial, né? Seja bem-vindo. Olha, Valéria, eu estou muito contente de estar contigo aqui, tá? E quero realmente dizer que o ano que vem, em setembro, fazem 20 anos que nós começamos a criação de cavalos. É uma data muito importante para nós, né? Na história da raça, e anunciar também que esse ano nós temos, dia 18 de novembro, o nosso leilão, onde nós vamos vender as matrizes que nos deixaram vários produtos na cabanha. É uma cabanha que, por tradição, já investe bastante em genética nacional e também trouxe muitas éguas importantes do Chile, né? Então, inclusive, tem duas éguas nesse leilão que são filhas de uma égua importante que veio do Chile, filha direta do Bejar. Essa égua, a nota dela da morfologia do bocal em 2021, ela foi a terceira égua mais pontuada. Foi uma égua muito fácil para domar. Sempre mostrou habilidosa, então foi uma égua que eu levei com calma. Teve um ano na Expo Inter, e aí depois eu dei uma folgada nela, foi para a cria. Então vamos reforçar o convite para o pessoal nos acompanhar no nosso canal no YouTube. Quero convidar aos amigos, criadores e assim o público, né, do cavalo crioulo a assistirem o nosso leilão. Vocês vão gostar muito do material que nós temos lá à disposição. Tenho certeza que sim. ...1% da renda desse leilão é destinada à PAI de Avaré. Trabalho exemplar que deve ser apoiado por todos. De todo criador é produzir um grande cavalo e a Cabanha Charruas e Las Cajanas conseguiram 4, é isso mesmo, 2 grandes campeões da Expo Inter,
um quarto colocado no bocal de ouro, que no caso hoje seria bocal de alpaca, e esse ano um bocal de ouro. Eu tenho o prazer de receber aqui no estúdio os amigos João Rouget, o Rouget, pai e filho, para resgatar com a gente um pouco dessa linda caminhada. Quase fechando 5 décadas, meus amigos, e com esse presente esse ano, né, da conquista do bocal de ouro. Vamos começar pelo Poncho Verro Charrua para a gente ter um norte nessa nossa entrevista. Tudo bem? Muito bem. É uma satisfação, um prazer muito grande estar novamente contigo aqui. Esse cavalo, desde Potranco a gente acreditou nele. Ele vem de uma geração de vários machos interessantes. Acabou virando o cavalo que ele é hoje, um cavalo de muito boa estatura, de muito bom porte, com linhas muito corretas, com muita elegância racial, com muito selo. Um detalhe importante também, o Ricardo sempre nos disse, este cavalo é craque. Top 78, Poncho Verro Charrua, autorizado. Deu, concluído a parte do box 78. Ele não é um cavalo de esporte apenas, ele é um reprodutor. Vocês já começaram a usar ele nas éguas? Ele saiu há pouquinho das pistas, né? Como ele estava em período de treinamento e o Ricardo não gosta de dispersar a atenção do animal, entende? Então, este ano sim, este ano nós já começamos a usar ele com mais intensidade, né? E vocês esperem, acompanhem a entrevista, porque em seguida eu vou contar uma novidade sobre o Poncho Verro, que eu tenho certeza que vocês não sabem ainda. O Rodeio Milionário está pensando nas mulheres a partir de quinta-feira, onde tem pai e filha, modalidade onde só vai competir pai e filha, separado do pai e filho. E no sábado a gente vem com um laço prenda, exclusivamente o laço prenda do Rodeio Milionário, que também tem uma premiação diferenciada para o laço prenda. E a gente espera colocar aí mais de 100 prendas laçando por esse título maior. Então, nós chegamos agora a um momento extremamente importante da nossa entrevista, que é o momento de falar sobre a oferta do leilão de 15 de novembro, leilão integração, parceria entre as cabanhas Recalada, Guanabara, Charruas e Cajanas. E nessa oferta, minha gente, tem tudo a ver com o que nós estamos falando aqui. Por quê? Porque pela primeira vez, esses dois cavalos, né, Mil Razones e Poncho Verro, eles realmente entram no mercado, né, através de suas coberturas. A gente tinha o cuidado de acreditar antes de botar no mercado. E a gente começou usando o Mil Razones com muita parcimônia, né, até por ele não ser um cavalo de uma morfologia exuberante. E passo a passo ele vem nos convencendo, ano a ano, cada vez mais. Então hoje nós acreditamos que esse cavalo está pronto para entrar no mercado. Acreditamos que dentro de um futuro próximo vão começar a aparecer seus filhos nas pistas. Talvez no próximo ciclo seja pouca a sua amostra, mas acreditamos que para o ciclo 2023 já tenhamos uma amostra maior em pistas do freio de ouro, porque em pistas de provas de potro já vem aparecendo há algum tempo. O mesmo vale para o Poncho Verro? Mesma coisa, vai ter uma condição especial para ele. Condições especiais de preços e de condições de pagamento. Perfeito. Entre em contato com a leiloeira, que ela dará detalhes, inclusive de poder usar simultaneamente os dois cavalos. 15 de novembro, então, os amigos vão ter acesso a essa genética, mas é só 15 de novembro. Sério, dá um trabalho danado ser gato. Tenho que manter o humano nos eixos. Se não sou eu nessa casa, ninguém faz nada. Eu pulo, cuido das plantas, caço e até deixo o humano me fazer carinho. Se eu ganho minha Leroy, foi porque eu mereci. Sou gato, sou assim, sou Leroy. Que foi? Também mereço um cochilinho. O que
coisa boa a gente poder ver um cavalo com 13 anos, um cavalo jovem, tendo tanta qualidade de vida. O Guanabara João de Barro, que na verdade chega na cabanha Guanabara de uma forma muito especial. E aí a gente vai ver que toda criação tem que ter um pouquinho de sorte também, né? Eu converso agora com Luiz Carlos Carvalho Júnior. Como é que foi essa história do João de Barro? Tudo bem? Prazer Tudo te bem. Ter aqui, Júnior. Eu que agradeço aí todo o apoio de vocês. Nossa criação faz esse ano 22 anos. Então, teve o leilão de 50 anos da Cabanha Paineiras. E a BT Dama das Camélias foi uma égua que nos chamou a atenção. Mas a gente teve a sorte de comprar a Dama das Camélias. E teve mais sorte ainda porque ela estava prenha de um garanhão, mas acabou absorvendo a prenhez. Então a Mariana deu a opção de cria dos cavalos, qualquer dos cavalos para escolher. E eu escolhi o delanteiro. Por sorte, nasceu o João de Barro e a gente conseguiu conduzir de uma forma que conseguimos levar ele a Esteio. De ganhar uma série de campeonatos. Foi quarto melhor cavalo menor na Expo Inter de 2012. No outro ano foi de novo, principal divisor de águas lá dentro da Guanabara. E a primeira geração dele chamou a atenção assim, de todo mundo, que foi uma filha dele, a Otramas, quando era potranca, depois de também ganhar uma série de exposições lá, fez campanha, ganhou passaporte. Quarta melhor fêmea Expo Inter 2016, Box 2309. E foi campeã potranca e quarta melhor fêmea. Isso foi a primeira geração dele. Na segunda ele já botou dois animais, ela de novo, foi quarta melhor fêmea. Isso em 2016. De lá pra cá a gente vem todo ano conseguindo botar animais. Nessa caminhada, 8 filhos dele na final da Expo Inter. É, fazem 10 anos consecutivos que a gente está sempre na final da Expo Inter ou na morfologia. E o único ano que a gente não estava na morfologia, a gente estava no freio, com animais da nossa marca. Santa Júlia Isabel. E não era um afixo nosso. Então, quer dizer, ele está dando certo também na mão de outras. Mas a torcida era tanto ou mais. Exatamente. Agora eu quero saber o seguinte, Júnior, toda essa consistência vai estar presente no leilão integração do dia 15? Com certeza, a gente considera que quem aprecia, né, o nosso trabalho são os nossos clientes aí e amigos, então a gente tem que disponibilizar alguma coisa que a gente acredita. Esse ano a gente já está vendendo, vamos dizer assim, animais que são terceira geração Guanabara, né? Uma égua domada que a gente está indicando aí para a prova de proprietário, o pessoal quer correr o laço, que também é neta dele por linha materna. E vai um destaque também para uma égua que vai com uma potranca maravilhosa, filha dele, que a gente acredita que tem um grande potencial, e também prenha dele. Na genética, João de Barro, essa oferta aí. Depois tem outros animais. O boi sentou. Geralmente ela tem que sair mais ligeirinho. Ela deu aquela magadinha ali. Pegando as dicas do Chico, né, que é um mestre na paleteada. Visita hoje no estúdio, recebo aqui então Fabinho Ruivo, da Cabanha Recalada, que está completando 26 anos de criação. E aí a gente, quando vê uma cabanha solidificada, como é o caso da Recalada, com tantos resultados, a gente imagina assim um número muito grande de éguas, que tudo começou de forma quase que pronta, quando na verdade não é, né? A base está em éguas, em matrizes importantes, que até hoje, né, tem ligação com os produtos que fazem a diferença no presente. Um exemplo é o quadrilheiro 110 da Recalada, um padrijo importante hoje, né, Fabinho? E que está ligado, que é bisneto de uma das éguas que tu comprou lá atrás, é isso? Exatamente, Valéria. Tudo bem? Para mim é um privilégio, um prazer poder conhecer o teu estúdio hoje. Esse cavalo tem um especial sentido para mim usar ele, porque ele é fruto de acasalamentos que foram pensados desde o início da minha criação. O quadrilheiro é um filho de J.A. Anarquista. Do acasalamento da Irrabuena com J.A. Anarquista, o cavalo me chamou bastante atenção e no primeiro ano que o cavalo chegou na região eu usei duas éguas.
e tirei o quadrilheiro e a quincha, ambos passaportes para Esteio. O quadrilheiro a gente teve a felicidade de levar a Esteio e ele ser campeão para o tranco menor, depois foi grande campeão em Pelotas, melhor exemplar da raça. Na sequência do meu trabalho, em cima de outras linhas maternas, a gente usou o Maragato. A gente sempre quer melhorar. E eu achava, e continuo achando, que as filhas do Maragato careciam, talvez algumas delas, de mais selo racial, de um carimbo maior de crioulo. E eu via que esse cavalo poderia dar. E de saída usei nas filhas do Maragato. E conseguimos dar um carimbo, dar uma identidade bem interessante para os nossos animais com Maragato. Animais de muito boa retangularidade, de bons volumes de posterior, animais com extrema facilidade de andar, de bons adornos. Assim, animais com muitas virtudes, mas a gente sempre quer melhorar. Ele trouxe bastante o que eu queria, animais de mais alçada, de melhor estrutura, de boas cabeças, animais racialmente muito expressivos. Agora vamos falar dessa oferta do dia 15 de novembro. O que que tu preparou pro pessoal, Fabinho? Me conta. Optei por vender mais putrancas. Tá. Né? Então, nesse remate, animais jovens. Tem um destaque especial para a Cancioneira, que é uma filha do quadrilheiro, da Tinhosa, a primeira filha dela. A Tinhosa é Maragato e essa vem do Mega Entreveiro Charrua, que é a Sasha. E outras futrangas de muito bom nível, tem a Picaça Bragada, que é filha do quadrilheiro com a Munadioça, que aí vem de outra família, que vem da Onça do Junco, é a Cigarra, 327, então são animais bastante importantes. Outra alegria que eu tenho enquanto criador é que eu tenho, apesar de um número pequeno de animais, a gente tem um índice de aproveitamento bastante bom, sabe? Então isso me deixa bastante contente, que também mostra um acerto. R2 Herarte parabeniza os craques, Gabriel Marte e Colibri Matreiro, uma dupla nota mil, que conseguiu o feito único de ser 3 vezes freio de ouro. R2 Herarte, marca de campeões. Dia 7 de novembro tem o tradicional leilão São Luís, de Luiz Carlos Albuquerque. A transmissão é pelo nosso canal no YouTube e os contatos com a equipe Pedro Mancha. Já no dia 9 acontece o leilão de potros e potras da Cabanha Mapuche. Os vídeos estão disponíveis no site da Trajano Silva. E a transmissão também é pelo nosso canal no YouTube. Leilão, além de ser um momento super importante desse evento, o leilão faz com que os associados, os competidores, consigam vender a sua produção num ambiente onde tem só redeiros. 1% da renda desse leilão é destinada à Pai de Avaré. Então a gente está ajudando uma instituição para que a gente consiga não só fazer o show na pista, mas fazer a nossa parte social também junto com o leilão. Trabalho exemplar que deve ser apoiado por todos. Você na TV. Um olho no programa, outro no irmão. Lembram da Duda, que a gente mostrou a reportagem? Sonho dela era conhecer a Valéria. Ai, olha aqui. Valéria, te amo pra sempre. A tia Valéria também te ama pra sempre. Fã de carteirinha e audiência garantida, depois que termina o programa, aproveita pra montar. Quem vê na foto até pensa que o Wendel é calmo. Ele e o RZ vencedor da carapuça pegam forte no treinamento. Primeiro o esbarro, depois o tiro de laço. Chimarrão cevado, comida pro cavalo e olha a felicidade que a Emanuele fica fazendo o que gosta. A menina tem 4 anos e é de Sapucaia do Sul. Tayan se prepara para aquela que será a sua primeira corrida de vaca. Se largar a rédea dela na boca do brete, ela pega o tempo da vaca. Então, assim, juntando a habilidade campeira do Tayan, tu vai ver que vai sair excelente espaleteado. Porta! O boi não sai. Mesmo assim, eles insistem. Esperam. Quando o boi arranca, eles ficam para trás. Aí tá bom, aí tá só.
É isso aí, só pra ele sentir, isso aí. E ele me alertou sempre pra cuidar, pra não apertar no vazio da vaca, né? Tem a possibilidade de virar uma cambota, cavalo e vaca juntos. O boi sentou. Geralmente ela tem que sair mais ligeirinho. Ela deu aquela magadinha ali. Pegando as dicas do Chico, né, que é um mestre na paleteada. Eu fui campeão nacional das paleteadas aqui. Campeão nacional das paleteadas argentina. E fui vice-campeão nacional das paleteadas brasileiras. Porta! Segunda tentativa. Quando conseguimos acertar a primeira ali, foi bom. É bom, dá uma sensação boa. Aí tá a joia. Aí tá especial de primeira. Para ensaiar a inauguração desta pista, nada melhor do que convidar dois craques. E esse desafio não poderia ter uma dupla melhor. Porta! Pode vir, pode vir. Grito a grito, peito a peito, respondemos até o rodeio. Foi muito bom correr com ele, sem dúvida nenhuma. E já saiu correndo porque ele é nato do cavalo, é campeiro, é esportista, dedicado. Então eu tinha certeza que ia dar tudo certo, como deu na primeira vaca e já saiu correndo. Que me gusta paleteada, que me gusta paleteada, porta! Que me gusta paleteada. Pode vir, sai. E daí aí tu vai regular. Agora se invertem os papéis e o professor vira aluno. Chegou a vez de Chico laçar. Mas antes, escuta atentamente as orientações de Tayan. Tô treinando vaca parada, joguei uma, ela deu curta. Chego mais perto. O Chico é um cara que se criou no campo, anda muito bem a cavalo, sabe manejar um laço. Mas a técnica para o laço de esporte, não. Isso é completamente diferente da minha vida, da minha rotina. O programa de hoje vai ficando por aqui. A gente se vê na próxima semana. Tchau, tchau.